Vereadora, a visita do deputado André Vargas aqui no hospital, esse documento que foi repassado, vocês têm condições de ajudar o hospital hoje? Como que a senhora vê isso? Eu vejo que o hospital de Foz do Iguaçu hoje tem sido uma grande preocupação, não só nossa, quanto a vereadores, mas também da população. E essa preocupação nós passamos ao deputado André Vargas, que é o vice-presidente do Congresso Nacional, ele que tem se preocupado muito com a saúde aqui de Foz do Iguaçu, sempre nos pergunta, sempre que a gente precisa. Temos intermediado várias reuniões entre o prefeito e o deputado para estarmos fazendo algumas articulações a nível federal. Sou oposição à atual gestão, mas independente de ser oposição à situação, nós temos que defender o nosso município. E por conta disso que nós temos feito essa interlocução entre o governo municipal e o federal, e o deputado André atendeu o prefeito por mais de uma vez, e agora nós viemos aqui para que ele conheça de fato qual é a realidade do nosso hospital, e nós sabemos que o hospital precisa de uma atenção especial, e nós estamos com o propósito de repente de fazer um estudo para que haja para vermos se há condições de federalizar o hospital, porque o governo estadual já mostrou que não vai, que não tem, não quer e não tem condições e não quer assumir a gestão. A atual gestão municipal, por conta de situações também jurídicas, não teria condições de assumir, porque extrapolaria a folha. A fundação, à época, foi a única maneira que nós encontramos, já que a OS estava inviabilizada por conta do judiciário. Agora, a fundação foi uma saída que nós encontramos. Mas agora nós estamos vendo uma luz no fim do túnel para que, junto com o deputado André Vargas, para estudarmos uma outra forma de administração. Que se dê certo para a gente ver que se aconteça algum estudo mais aprofundado para que haja um intermédio maior, uma participação maior de todos, e vamos fazer esse estudo aí para a gente já estar apresentando para o deputado André Vargas, para que ele seja um interlocutor junto com o Ministério da Saúde, para ver se a gente tem condições do governo federal estar federalizando o hospital. A questão de transferir o hospital municipal, de passar o encargo para o estado, eu acho que, não sei, talvez não seja a solução, porque desonera o município e onera o estado, acaba tudo explodindo dentro do Paraná, que são vários municípios envolvidos com relação a esse o atendimento do hospital municipal. O outro, transformar em um hospital escola, não é uma solução? Ele será. Transformar em hospital escola também é uma solução. Ameniza. Nós estamos aí com a parceria com a UNILA, provavelmente vai haver uma parceria com o hospital municipal, mas nós temos que ver o seguinte: esse hospital, ele já funciona como uma gestão estadualizada, uma regional, porque ele atende toda a regional. Então, o governo estadual, ele tem sim que olhar, deveria ter feito um estudo mais aprofundado para vermos se conseguiríamos atender de forma regional. Essa proposta foi apresentada também para outra gestão. Eu fui diretora da Regional de Saúde e, na época, nós conversávamos com o governo, com o gestor Paulo McDonald, para que houvesse uma regionalização do hospital. Porque, de fato, ele já é regional. Ele só não recebe e só não é administrado pelo Estado, mas tudo o resto ele atende o Estado. Ele está tão a serviço do Estado quanto a serviço do município. Então, isso dificulta os municípios de Foz do Iguaçu. E nós temos que nos colocar, os municípios de Foz do Iguaçu, como prioridade também. Nós temos a gestão, a atual gestão, que nós estamos acompanhando. Tenho várias críticas em relação à questão da saúde, todos sabem do meu posicionamento, mas o hospital, independente de questões políticas, ele tem que ser olhado por todos, administrado por todos, e ser também administrado, olhado, e também temos todos que ajudar. Não basta apenas criticar, temos que ajudar. As críticas são ferrenhas com relação à administração do hospital, à saúde no geral, mas a gente tem acompanhado de alguma forma mais de perto essa situação, e a gente tem visto assim, coisas importantes acontecendo, né, dentro do hospital municipal, serviços, sabe, as pessoas elogiando, e a senhora acha que isso no
como é que eu posso dizer? Não avaliza o hospital para dar continuidade nessa, da maneira como ele vem sendo administrado? Eu falo o seguinte, quando terminou as eleições, me falaram, e agora? Nós éramos do grupo do Chico, o Reni ganhou, e agora, vereadora, você vai ser situação ou oposição? Eu não posso chegar e colocar a corda no pescoço do prefeito e dizer, sou oposição. Senão, vamos dar um tempo para ver de que forma está sendo administrado. Volto a dizer da mesma forma, o hospital mudou a administração, está sob outra direção. A secretaria também tem uma nova administração. Não vou criticar o Dr. Charles e o Dr. Faisal antes de dar um tempo para que a gente avalie, mas estamos avaliando, estamos fiscalizando, e se tiver que criticar, eu vou criticar. Mas eu tenho certeza que está tendo boa vontade. Já partimos por um ponto positivo. Mas nós queremos muito mais do que uma boa vontade, nós queremos soluções. A saúde, infelizmente, de Foz do Iguaçu e da região, ela está carente. Nós precisamos sim olhar com um olhar diferenciado. Por isso que nós estamos aqui com o nosso deputado federal, o nosso vice-presidente do Congresso Nacional, esperando aí que com mais novamente aí com uma esperança aí para que dê tudo certo.